Fala galera, beleza? Aqui é o Daniel Psicótico e sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje vai ser um tutorial rápido, eu vou ensinar vocês como resolver esse problema aqui no controle de PS3. Então, simbora! Então galera, aqui, né, vai ser uma coisa simples de se fazer. Nós vamos precisar só de uma fita isolante para poder mexer no controle. Então vamos lá. Primeiramente, nós vamos abrir com a chave de fenda aqui, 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 aqui e aqui. São cinco pontos. Eu já tirei os parafusos, então ele já está aberto. Nós vamos abrir com cuidado, porque essa parte aqui do R2 ele solta muito fácil. Então, tem que abrir com o maior cuidado possível. Ó, eu recomendo a vocês abrirem a primeiro essa parte aqui de cima, porque vocês podem poupar depois muito estresse com o botão do R2. Se você soltar assim, ó, ele vai ficar aqui encaixadinho ainda, tá vendo? Tá os dois encaixadinhos. Eu, na primeira vez que desmontei o controle para fazer isso, sem querer encostei aqui, ele saiu. E para botar aqui é um mecanismo meio complicadinho. Você tira essa bateria aqui com o maior cuidado, né? Para não encostar em nenhum cabo, porque se qualquer coisa que soltar aqui, vocês estão ferrados. Vai ter um parafuso aqui, ó. Não sei se tá dando para ver aí pra câmera. Aqui, vocês tirem ele também. Ah, e não encosta na placa, tá, galera? Qualquer coisa que vocês encostarem aqui. Eita, cara. É super perigoso porque você pode queimar o controle, dá ruim no controle. Então chegamos à parte que a gente quer, galera. A gente quer fazer o quê? Essa parte aqui, às vezes ela descola. Então é aqui que a gente vai botar a fita isolante. Porém, a gente tem que tirar esse plástico aqui com o maior cuidado também para não rasgar ele, porque se ele soltar aqui também vai dar problema depois. Vocês vão pegar essa borrachinha aqui. Aqui, eu consegui pegar a borrachinha que estava na fita, né? Então agora o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar a fita isolante e botar aqui, encaixar aqui. Aqui. Você fez um rolinho da fita isolante, né? E colou ali. Agora é só montar o controle de novo. Lembrando, tomando cuidado para não apertar aqui nada verde, tá ligado? Porque senão você ferra do controle. Coloca primeiro o R2 aqui, essa parte aqui do R2. Quando entrar, vocês já encaixam direto que ele vai. E é isso aí, galera. Eu espero ter ajudado vocês aí, né, cara, com essa dúvida que é uma besteirinha, mas ao mesmo tempo você não consegue jogar se não fizer, né? Enfim, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever se não for inscrito. E é isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Valeu. Falou.